Servidores da FEMIG, a Fundação Hospitalar do Estado de Minas Gerais, começaram hoje uma greve, segundo eles, por tempo indeterminado. Eles reclamam da estrutura de trabalho e da falta de pagamento do 13º salário. 7 hospitais em Belo Horizonte vão ficar com o atendimento comprometido. Com bandeiras e faixas, os manifestantes interditaram uma pista da Avenida Alfredo Balena, em frente ao Hospital João 23. Eles são servidores da Fundação Hospitalar de Minas Gerais e reivindicam melhores condições de trabalho. É um elevador só. Nós descemos com crianças queimadas do 9º andar ao 2º e ele parando de andar a andar. E o elevador está estragado. O único elevador que tem para descer com o paciente está estragado. São pacientes gravíssimos. Segundo o sindicato da categoria, os hospitais da rede FEMIG estão sucateados e não oferecem infraestrutura adequada para atendimento à população. O que não pode é a população ficar sofrendo, né, em ter o serviço sendo retirado, o serviço sendo fechado, pacientes convivendo com uma situação de teto desabar ou de ter incêndio dentro de hospitais. De acordo com o sindicato, além do Hospital João 23, outras 6 unidades de saúde aqui de Belo Horizonte aderiram à greve. O atendimento de urgência e emergência não foi prejudicado. Os servidores pedem também aumento salarial, já que os rendimentos não são reajustados há 6 anos. A situação foi agravada com o não pagamento do 13º salário. Já solicitamos aumento de salário e o governo argumentou que tem dificuldade financeira. Reconhecendo essa dificuldade dele, propusemos então como alternativa a incorporação de uma gratificação que nós já temos no salário, que ela fosse incorporada ao salário base. Eles não aceitaram ou não quiseram manter uma discussão de como fazer essa incorporação, que seria a alternativa para o governo. Conforme o sindicato, a greve é por tempo indeterminado. Por enquanto, além do João 23, os hospitais afetados são Hospital Infantil João Paulo II, Galba Veloso, Maria Amélia Lins, Júlia Kubitschek, Alberto Cavalcante e Maternidade Odete Valadares.